Olá, investidor. Meu nome é Wagner Caetano. Iniciamos agora o programa Flash. 15 horas e 6 minutos, primeiro pregão de dezembro. Copa do Mundo rolando, todos em frente, firmes na luta. Eu desejo muito sucesso nos seus investimentos e que a Top Traders possa ser uma variável importante na sua caminhada e agora temos 26 graus tempo nublado acho que alguns locais até com garoa aqui em São Paulo já são 15 e é, mas de todo modo eu farei o racional do YouTube colocando aqui na tela o z22 e não vai voltar na máxima do dia não, muitas vezes eu, eu falo sobre isso. Nós temos até um certo equilíbrio. Uh, provavelmente vai subir. Eu, o racional do YouTube seria de compra nesse momento a 111.300. Mas tem uma figura de alta, um ombro-cabeça-ombro que nós vemos aqui. Caso tenhamos um rompimento de 111.535, pode esticar, mas não tem tanta força hoje no mercado. Redução de volume significativa. Mas assim, a gente falou no racional a 111.300, né? Até o final da gravação, pelo menos 111 600 deve atingir. Aí atingindo a gente vê uma nova estratégia, como se estivéssemos numa sala ao vivo, numa imersão, alguma coisa do gênero. E aí eu vou aos comentários e depois eu volto lá pra... para que nós estudemos. As movimentações. João Vinícius, boa tarde, grande mestre. 1Z teve uma alta na parte da manhã em virtude das notícias internacionais. Será que se tivermos altas no mercado internacional, sobretudo nos Estados Unidos e no petróleo, poderemos terminar a semana em torno de 150, 116K? Difícil, porque hoje os dados do PCE eram muito bons, núcleo bem abaixo do esperado e tanto lá fora quanto no Brasil não demonstra força. Mas se hoje fechar por exemplo, perto do 112, amanhã pode buscar 113,500, e 500, por exemplo, se abrir em gap e tiver com os drivers apontando para cima assim. Aqui agora aparece dessa forma, né? Eu não consigo entender essas mudanças nas redes sociais. Né? bom dia, professor. Qual a sua interpretação do gráfico mensal do IBOV? Olhando os candles de outubro e novembro que deixaram sombras superiores. Olha que pergunta diferente, demonstrando uma resistência em 116 mil pontos. E depois de 116 mil pontos, tem a resistência de 120 mil pontos. Então até os 126 mil pontos me parece um paredão. Na verdade, uh, eu estava até comentando aqui em casa outro dia, né? Eu tenho que assumir meu compromisso, eu lancei o desafio. Mas o mercado quase buscou 126 mil pontos várias vezes. Mas é um compromisso. E eu tenho que. Que seguir com os alunos até os 126 mil pontos. Uh, no gráfico mensal, ó, por exemplo, aqui. Esse movimento, ó, quase 122. Tudo daqui estivesse um dia forte, batia no alvo. Aqui é a mesma coisa. Ó. Cento, quase 121. Um dia ou dois de força, bateria no alvo. Uh, e agora nós temos realmente sombras superiores. O que eu vejo é que quase cumpriu uma simetria em V a né, 121.628 uh, e se nós trouxermos aqui o gráfico semanal passa uma ideia aqui de um oco meio rustido enfim semanal tem fundos mais maiores mais altos acho que isso é um sinal importante ok mas realmente é um paredão essas máximas recentes se elas forem rompidas em dois pregões, baixo no 126. Meu xará, Wagner Rui, Porto Belo, que era atrás de queda, uma mudança de expectativa. Não. Porto Belo teve uma mudança de expectativa. Ela realmente caiu muito forte, especialmente após as eleições. Deixou aqui um arame de topo no Semanal. Para quem está de fora ou tem um capital extra pode ser uma boa oportunidade. Eu acredito que esse ativo retome. Né? Aqui ela fez um topo, fundo topo na perda de 11:36 fez um fundo acional pivô de baixo e agora deve estar tá prestes aqui a em flexionar e deve o mercado disparando ela deve subir rapidamente. Talvez uma chance de dobrar capital mais clara que a gente teve aí nos últimos tempos. Patrícia TK, professor, boa tarde. Gerdau, professor se desfez da sua posição. Não, eu mantenho. Será que rompe 32,50? Local web, está rompendo a próxima resistência, oportunidade de compra. Vamos ver ambas. GGBR4. Guerdal aqui na tela. Eu mantenho, mantenho a minha posição. Tá longe de média, então é natural essas correções, né? Aproximação de médio preço. Alguns players realizando lucro. Esse ponto, agora, outrora resistência 29,80 é suporte. Falar sobre alvo para Gerdau. Nesse momento. Só a gente trabalhar com o Fibonacci. Mas aqui, o rompimento foi aqui embaixo. É aquela história de acompanhar um. Seguir o fluxo, né? Ela não tem nenhum sinal consistente de topo. Acho que esse ativo bate 35 até o fim do ano. E local web LWSA3, que é uma belíssima oportunidade também de compra. É, nós percebemos aqui nela, primeiro padrão da alavanca. Fundo mais alto que o anterior. Segundo, se você for ver mesmo, né, tecnicamente, o eixo do W seria 7,92, mas tem uma resistência logo a seguir, R$7,95, então tem, teria que ter rompido ambos aqui para acionar o fundo duplo. Esse fundo duplo simplesmente diz que o local vai buscar R$11,39, e eu penso que ainda no mês de dezembro. Então, uma raríssima e ótima oportunidade de compra, na minha interpretação. Então, muito obrigado a vocês que enobreceram. A nossa gravação. Então o que eu farei agora? Eu farei os estudos começando pelo índice de consumo. O índice de consumo não gostou da do PIB 04 na, na posição. Nesse momento, né, o 0,4% de aumento do PIB não foi suficiente. Então. Olha só, o fluxo cambial agora. Uh, vamos ver o fluxo financeiro na semana passada. Ó. Fluxo cambial financeiro, 21 a 25 de novembro, negativo em 49 milhões de dólares, o que não é muito significativo. E o comercial é negativo em 1,560 remessa, né? De valores. Ó, há um mês da posse, Lula mantém silêncio sobre ministros enquanto Cotados consolidam. Sim, Alexandre Padilha, Rui Flávio Flavidino, Zé Múcio Monteiro, primeiro escalão exato, mas não na economia. Economia está entre o Haddad. Eu acho que o Haddad está resistindo a assumir a economia, está sendo convencido. E aí, se ele não aceitar, será o Geraldo Alckmin ou o Josué Alencar. O me tem ido muito bem na transição, então, venha força Ótimo. Então, índice de consumo é isso, né? Está numa região de fundo, índice de energia, movimentação lateral. O mercado cai, e ele mantém-se de lado. Se o mercado subir, eu acredito que suba e rompa. O pivô aqui é 8.2258. Aí, a seguir, temos o índice de material. O índice de material tem topos e fundos ascendentes, aqui não é diferente. Testando o topo anterior, o índice de materiais básicos é um dos mais fortes. Ou é o mais forte nesse momento. Aqui nós temos um mastro-bandeira. Ah, o, o, no que se refere ao mercado imobiliário. O PIB veio muito bom, só que aqui no Brasil as atenções são Ministério da Economia e PEC, Aqui Que nós temos um triângulo para o lado que romper deve caminhar. Mesmo que a gente tenha que mudar essa linha aqui, por exemplo, assim, em algum desses pontos aqui próximo dos negócios atualmente deve montar fundo. Aí eu tenho o IFNC, que é o Índice de Setor Financeiro. Temos aí o padrão da alavanca. Deixa eu ver se eu ainda tenho alguma coisa para falar para vocês de forma coletiva. Caramba, eu senti algum negócio no meu pé aqui. é o... Agora eu achei aqui um negócio no microfone. Não, está tudo certo. Então em FNC é isso, ponto-chave que separa o zoelho do trigo 10460. Temos Small 11, triângulo, provavelmente romperá para cima, desenvolvendo um movimento de recuperação. Bolsas na Ásia, Xangai, apesar de desse candle vermelho, subiu 0,45, temos um pivô acionado a 3145. Assim deve seguir até a LTB. Bolsa do Japão, né, é o que eu vinha falando a vocês. Entre aos trancos e barrancos vai subindo. Poxa, mas tem um ombro, cabeça-ombro. Aqui tem, mas. Esse gap aqui deve ser de fuga. Tem um monte de gap, né? Então ela deve arrastar-se para cima e subir. Minério de ferro, ontem eu comentei, né? Esses candles malucos quando fazem a marcação. Aqui, por exemplo, não aconteceu, né? Caiu. Mas como o viés é de alta, provavelmente o mercado vai tomar como base essa máxima 107,85, e ela será renovada nos próximos dias. Provavelmente na próxima semana. O petróleo está desenvolvendo fundo. Aqui fez um spinning top, rompeu 8463. Spinning top ele não é exatamente um doji, porque ele tem um pouco de corpo. A média de 21, uma vez rompida, joga... Talvez tenha para aqui uns 7, 8 dólares de espaço para subir. No Brent também. No petróleo WTI negociado na NYMEX, a simetria em V aponta para 90,10. O objetivo do petróleo nos Estados Unidos no curto prazo. Um dos pontos altos dessa quinta-feira... São os títulos americanos de 10 anos. O que significa isso? O mercado americano está vendo luz, luz, luz no fim do túnel. Com provável redução de juros a partir agora de dezembro. E deve ser um movimento gradual. Então. Essa é a ideia. Deixa eu ver um negócio aqui no. Muito bem. Não, eu, tava, eu, eu tinha anotado alguma coisa aqui para pra passar para vocês, mas eu não tô. Eu acho que não. Bom, então vamos lá: títulos americanos de 10 anos em tendência de queda, as bolsas americanas. Uh, eu acho que ontem elas, elas embutiram no preço, né? O... Uh, meio que elas embutiram no preço os bons números que nós tivemos hoje no PCE. Então já tinha embutido no preço. Está trabalhando na parte alta aqui do índice Nasdaq. Aí o índice SP também na parte alta. Né, a nossa bolsa está atrasada. E o Dow Jones IDEM, né? simplesmente uma correção depois de um movimento forte do Dow Jones numa região de resistência. Aí nós temos o VIX. O VIX segue essa trajetória baixista, provavelmente descerá até 19,12 nos próximos dias. E o BZQ, que é inversamente proporcional à sua bolsa, vezes 2, está com as médias cruzadas em modo venda, apesar do repique de hoje é mais uma oportunidade de venda do que de compra, na minha. Interpretação. EWZ, ETF brasileira, negociado em Nova York, gap de fuga, acima das médias, elas estão prestes a se cruzarem em modo compra. Bolsa do Reino Unido para o alto e avante vagarosamente, caminhão subindo ladeira, devagar e sempre. Paris, a mesma coisa, as bolsas na Europa bastante alinhadas, não tão, tão longe das médias, mas de 21, mas parando-se na média de 5, então. Devem seguir um movimento lento, porém com sentido autista. MME, Fluxo para Mercados Emergentes. Ponto que separa joio do trigo, homens dos meninos, 97870. Está acima, então é um pullback. Aqui tem 98940, então são duas resistências importantes que devem reunir forças para vencer. E, e nós estamos realmente né alheios, né, o que está acontecendo no mundo, né, por causa dessa indefinição em relação aos ministérios. E a PEC, né? o DXY, que é o dólar, quanto a uma cesta de moedas, está caindo forte. Em condições normais, nós estaríamos perto de 5,100, 5,090. Né? Mas a gente pode ter um movimento de tsunami de venda de dólar e compra de índice, caso o nome para economia agrade, assim como a PEC deve ser desidratada. Ombro, cabeça ombro invertido no Ibovespa em dólares. Pullback no topo anterior, movimento absolutamente normal e admissível, chegamos aqui no BOVA11. Também ombro-cabeça-ombro ombro invertido. Foi na parte alta do triângulo, sentiu na primeira batida. E a mesma coisa o IBOV, né? O IBOV, se nós observarmos na semana, tudo bem, estava subindo mais de 3%. Hoje, no início, agora subiu em 74%, mas a semana ainda está em alta. Menor liquidez... Ombro, cabeça, ombro invertido. A média de 21 é o grande desafio, né? Ontem o mercado fechou acima, hoje devolve, mas ainda tem algumas horas de pregão. Eu acredito que reduza. Um, pelo menos um pouco aqui essa queda no Ibove. Meninos, a gente volta no final. Mini dólar. Viagem queda, ombro, cabeça, ombro acionado. Pivô de baixa acionado na perda de 5,290. Pode é, fazer esse movimento aqui de algum equilíbrio tá caindo em relação ao ajuste, né, perto do gap, mas o viés é baixista. Essa que é a grande realidade para o mini dólar, né? Ah, mas tem um oco invertido aqui, mas a média de 21 é que separa o joelho do trigo, né? Se ela segurar, desconfigura e renova a mínima, nem que seja amanhã. DXY DXY não. De um F25 Aqui é um teste importante na média. Se perder a média, mesmo que demore, deve fechar aqui esse gap. Lembra que eu falei que era uma baita região de venda aqui para ganhar dinheiro de verdade para quem opera DI? E o milho opera de forma anêmica. Em algum ponto, brevemente, deverá fazer um fundo e voltar para renovar a máxima aqui em cima. Então o que eu vou fazer agora? Eu vou falar sobre os ativos fixos, B3 SA3. Continuo interpretando esse movimento como sendo uma oportunidade de compra, né? um triângulo ascendente. Você traça uma LTA unindo os fundos e os topos estão a mais ou menos alinhados. BBS3, a mesma história. Às vezes, pessoal, o mercado, por exemplo, BBS3. Vai chegar um momento, provavelmente dentro em breve, que o ativo vai subir 2% num dia, 3% no outro, 4% no outro. Aí fica todo mundo otimista e todo mundo corajoso. Só que às vezes, nesse caso, o ativo já está 10% afastado das mínimas recentes. Eu não gosto de comprar assim. Eu se eu tenho caixa, eu compro nessa condição, mercado lento, candles menores, que aí quando dispara e tem acréscimo de volume, eu já tô no barco. Eu não entro no barco com ele já navegando. É a mesma coisa de Bradesco. Né? Movimento lateral, queda de volume, volatilidade alta, porém estável, e começa a explodir, você já está no barco. É o meu modus operandi, cada um tem o seu. Né? É, por exemplo, Itaúsa. Itaúsa é a oportunidade de compra. Né? Uma simetria, acumulação. Disparou, você já está no barco. Aí você fala, ah, mas eu gosto de operar como um trader reativo. Aí é outra pegada. Né? Espera estourar o movimento para entrar. É, é, é estilo. Né? Estilo operacional. Ok. Eu tinha certeza que eu tinha notado alguma coisa aqui, mas agora eu não lembro. Enfim. O Itaú Unibanco, excelente oportunidade, de fundo, Martelo isoladamente, as máximas né, batem aqui na média de 5 e não sobem, não tem aquele punch de mercado, tem que ter algo um novo. Santander, eu já não enquadro na mesma situação de Banco do Brasil, Bradesco, Itaú, e Tube. É, se os outros bancos subirem, ela deve subir também, mas assim, não foi à toa que a gente saiu do ativo, né? Não lembro exatamente por qual a gente trocou, não sei se foi por vale, mas é, não tem aparentemente a mesma volatilidade para fazer esse preço explodir, ou pelo menos na mesma proporção dos seus pares. É, Bepac eu já acho que é uma anomalia nesses valores, realmente muito descontado. Né? Então, Bepac, por sua vez, é extremamente. Descontado, ativo, nós temos um triângulo. Né? Deve romper esse triângulo para cima. Aí os índices aqui nós já fizemos. Falemos então do small 11. Não precisa nem falar, né? Eu seria repetitivo se eu disser que é uma oportunidade. Isso daqui é uma típica, clássica acumulação de livro. Não. Aí Petro e Vale Petrobras Petrobras é aquela história Ação fez fundo duplo Acionou o eixo a 24,79 Ela está em correção A chance de compra Não Não no dia que está subindo para pegar o ativo Na máxima, a Vale veio no objetivo que nós comentamos Que ela viria em no mês de outubro, de, no mês de novembro para dezembro, eu aposto em R$ 95,00 para o ativo. Ela respeitou o topo anterior, tem essa ilha de reversão, gap de fuga. Aqui é o rompimento de R$ 84,77, acionou um novo pivô. cima de R$ 86,46, ela tem mais um espaço aqui para andar. E voltando no, no mini índice, não vai fechar positivo hoje, eu até achei que iria mais cedo, não vai. Né? Deve alcançar aí alguma coisa perto do 112, deve buscar 111 e 800, 700, talvez 112, 112 e 100. Ok? Então um grande abraço a todos, saúde e paz, seguimos juntos, que juntos somos mais fortes. Flash entregue, valeu!